Atenção, presença de hostis. Tem dois narcos aqui. Lá perto do contêiner de comida. Entendido. Vou para a posição. Entendido. Alvo localizado. Isso que é morte. Vamos avisar para os rebeldes onde encontrar esses suprimentos. Eles podem nos retribuir depois. Avancem por pavilhão. Fiquem atentos. Ei, temos hostis. Entrem. Cuidado com as portas e os cantos. Deve ter sido aqui que o Sandoval morreu. Bowman disse que mantiveram ele vivo por 48 horas. Coitado, era durão. Aguentou por muito tempo. Sinto como se ele tivesse esperado nossa chegada e nos atrasamos demais. Hora de acertar as contas. Carinho, quem era você antes de me conhecer? Mamacita, eu não era ninguém, nada. Nem podia imaginar uma vida tão profunda, um amor tão pleno como esse que nós temos. Ah, gordo, eu sinto mesmo. Eu era meia pessoa quando te encontrei. Uma imagem desbotada, fora de foco, até que pude me ver através dos seus olhos. Te amo. Há pouco, quando estava quebrando as mãos daquele homem, estava imaginando que ele tinha tentado te tocar. Amor, você é tão ciumento. E cada dedo que quebrava era um castigo por um pecado que aquelas mãos tinham cometido contra você.
Gordo, você vai me fazer? Isso que eu quero ser só deles. Granada, come merda, culeros. Estão prontos? Fogo! Yuri e Polito foram eliminados. Sabe como nos filmes as pessoas sempre agem como se a vingança não lhes desse satisfação? Como se não fizesse bem pra elas? Claro. Eu me sinto bem pra caralho. Ter acabado com aqueles dois bombinhos do mal também nos fez subir no conceito dos locais. Entre em contato quando tiver alguma novidade. Câmbio e desligo. Yuri está morta. Alvo abatido. Aonde se foram, puto osso? Alvo abatido. Tudo limpo. Eu vou pilotar.